Olá, boa noite. Estamos no ar com a nossa live tão esperada para falar sobre bullying. E eu quero já pedir para vocês compartilharem essa live, chamarem os amigos para estar participando de um tema tão importante que nós viemos falar. Daqui a pouquinho, vai estar aqui comigo as nossas convidadas, convidados especiais que já trabalham o tema, trazendo muita informação. Nós precisamos falar sobre isso. Sobre bullying. E o que que é importante nós destacarmos, né, o conceito, o que que é bullying? Vou ler para vocês para não errar e para vocês ficarem com isso gravado aí. O bullying é uma prática intencional e recorrente de ameaçar, agredir ou intimidar uma pessoa indefesa. É sobre isso que nós vamos falar hoje, sobre a prática de bullying. De uma maneira geral e também voltada para crianças e adolescentes que têm sofrido essa prática de bullying no ambiente escolar, tanto quando presencial, como agora remotamente, a gente sabe que o bullying continua aí muito forte também nas redes sociais. E nós precisamos falar sobre isso, trazer mais conhecimento e trazer essa pauta para a clareza de todos. Esse é o intuito da que a Frente Parlamentar de Combate ao Suicídio promove hoje esta live falando com vocês, porque nós sabemos que o bullying é uma das coisas que levam muitos jovens e adolescentes a pensar e cometer o suicídio. Então, são as consequências de sofrer o bullying que leva a vítima, muitas vezes, acarretando danos físicos, psicológicos, situações que leva a pessoa muitas vezes a pensar em tirar a própria vida. Por isso, eu, deputada Franciane Baier, junto com a minha assessoria que cuida e que trabalha a pauta de combate ao suicídio, decidimos trazer esse tema hoje para vocês, né? Vamos falar sobre bullying. E daqui a pouquinho, então, como eu falei, chega aqui as nossas convidadas para tratar desse tema tão especial. Mas enquanto isso, você vai compartilhando, vai chamando seus amigos para participarem da nossa live, para estarem aqui conosco e pode ir comentando também se você já tem alguma dúvida que queira deixar, algum comentário. Essa semana, né, na semana passada, nas minhas redes sociais, nós trouxemos relato também de pessoas que sofreram bullying na infância, um jovem Gustavo que sofreu na escola e hoje conseguiu vencer tudo isso. Mas você pode passar também o seu relato, o que você acha sobre o tema, ou até um questionamento. Nós vamos falar sobre o bullying e, como eu falei, também sobre o cyberbullying, que é o bullying no campo digital, na área da internet, que é quando o bullying, então, acontece através das redes sociais ou de aplicativos de conversa, né? Nós temos aí Facebook, Instagram, WhatsApp, e que nem sempre chega ao conhecimento dos pais, dos educadores. E deixam sequelas muitas vezes nas nossas crianças, adolescentes, de maneira em que nós não imaginamos, que os pais não veem o que está acontecendo, tanto quando é no ambiente escolar quanto é no digital, na internet. Muitas vezes os professores, os adultos que cercam aqueles adolescentes não estão acompanhando. Mas nós sabemos também, hoje nós vamos falar muito sobre a criança, o adolescente, porque é focado para o ambiente escolar. Mas nós sabemos que o bullying acontece também em muitas idades, não é só na escolar, não é só na criança e no adolescente, ainda existe adultos que sofrem bullying, principalmente nas redes sociais. Como presidente, então, da Frente Parlamentar, eu fico muito feliz em receber vocês aqui que estão nos acompanhando, e também quero trazer para vocês que apresentei na Assembleia Legislativa e está em tramitação o projeto que pretende implementar um programa de combate ao bullying nas escolas públicas e privadas do Rio Grande do Sul, instituindo a Semana Estadual de Conscientização, Prevenção e Combate ao Bullying, que será, né, regularmente, anualmente, na segunda semana do mês de abril. Por isso, hoje nós já viemos falar sobre esse assunto, porque nós entendemos que o bullying é uma das ferramentas que acaba trazendo a consequência de muitos jovens se sentirem emocionalmente abalados e pensando muitas vezes em tirar a própria vida. Nós não estamos sozinhos nessa pauta, nós contamos com uma rede de apoio que é fundamental para enfrentar esse problema. Nós temos a Comissão Interna de Prevenção de Acidentes e Violência Escolar, a CIPAV, que tem como fundamental o foco
diagnosticar esses casos em ambiente escolar e ir lá fazer uma intervenção, um acompanhamento no ambiente escolar. Também, para falar sobre o tema hoje, nós trazemos a deputada federal, Lisiane Baier, que tem atuado em defesa de pautas relacionadas à vida e à família. É secretária-geral da Frente Parlamentar de Combate Social e Família, qual foi relatora da subcomissão que tratou, né, a subcomissão especial que tratou do tema de adoção, pedofilia e família nos assuntos relacionados à automutilação e suicídio na adolescência. Também, nesse mês, ela foi eleita, então, membro titular da Comissão de Educação na Câmara e tenho certeza que vai estar tratando também deste tema na Comissão de Educação. Também está conosco hoje a pedagoga e psicopedagoga Simone. Ela é especialista em bullying, é fundadora e idealizadora da Associação LACE, que pesquisa e estuda sobre o bullying em Pelotas, aqui no Rio Grande do Sul, e hoje ela é a nossa convidada aqui nessa live. Também nossa convidada aqui nessa live hoje, a delegada de polícia Sônia Maria, que ela é pós-graduada em nível de especialização na área de psicologia e trata da violência doméstica contra crianças e adolescentes. Também é mestre em tecnologia da informação e comunicação pela Universidade Federal de Santa Catarina. Entre outras inúmeras funções, trabalhou e tem trabalhado muito o tema da prevenção do suicídio na sua trajetória. São todas muito bem-vindas aqui na nossa live. Nós já vamos começar, então, indo direto ao ponto e falando com a Sônia. Sônia, já vou te dar boa noite e já vou te colocar a primeira pergunta, que é para nós não perdermos tempo e falarmos sobre o que nós precisamos falar, né? Então, seja bem-vinda. Uma boa noite, muito obrigado por atender o nosso convite, estar vindo essa noite, né? Tirado um tempo para estar aqui com a gente nessa live falando sobre esse assunto. E eu já vou te colocar duas perguntas, que eu acho que daí em uma fala você já responde as nossas dúvidas. Primeiro, na sua opinião, como a rede tem lidado com o fenômeno e como podemos qualificar o atendimento? Né? Como a rede tem se organizado para tratar sobre o bullying e como que a gente pode qualificar esse atendimento. E a segunda pergunta é: sabemos que o bullying também acontece no ambiente virtual, como eu já falei lá no início, ainda mais com as aulas remotas, com esse tempo que nós temos vivido, que é muito do virtual, do digital. Como que a gente pode, então, identificar o cyberbullying, que você está sofrendo bullying no campo virtual, digital? Boa noite, vou deixar a palavra contigo. Boa noite, deputada Franciene. Obrigada pelo espaço. Prazer imenso estar aqui, né? Congraçando com autoridades que lutam em prol da paz na sociedade, em prol da maior tranquilidade nas relações. Quero cumprimentar também a deputada Lisiane, que está aqui presente. Tivemos o prazer de nos encontrar em algumas oportunidades. Também vou aqui cumprimentar, né, a Simone, a Maranchini, que está presente, conheço a obra dela também, e todos os que estão aí nos assistindo, né? É um prazer estar aqui. Na verdade, esse tema ele permeia o meu trabalho desde o início da minha carreira na Polícia Civil, né? Lá nos idos de 2002, nós já estávamos tratando de bullying, quando esta palavra era completamente desconhecida. Eu e a minha investigadora Susana Brown estudávamos o tema e percorremos todo o estado do Rio Grande do Sul, trabalhando questões relacionadas à criança e ao adolescente, né? Então, com relação ao bullying, nós temos essa preocupação de grande volume de casos que nos chegavam às mãos. E que nos faziam, nos empurravam praticamente assim, para tentar auxiliar, solucionar e, ao mesmo tempo,
debelar esses efeitos tão nocivos na vida das vítimas, né? Porque as vítimas são aquelas que efetivamente sofrem de tal maneira na pele essas ofensas, essas mensagens subliminares, né? Quando não eram em contatos virtuais ainda, e ainda estou falando lá do tempo que o bullying começou a se desenhar, porque nós sabemos, né, que o bullying ele sempre existiu, só que nós não tínhamos formas de levantar esses acontecimentos, e até porque houve época que isso era perfeitamente normal nas escolas. Ah, alguém te chamou de gorda? Ah, problema da pessoa que está se sentindo gorda, né? E acabou. Então, o adolescente e a criança não tinham a quem relatar suas mágoas, suas preocupações, seus sofrimentos. A partir do momento que os especialistas começaram a olhar detidamente esse fenômeno, se percebeu que eram terríveis os efeitos que causavam, né, na vida social desta pessoa. E até para poder fazer um pequeno relato, foram vítimas de bullying personagens famosíssimos que relatam isso para a gente. Demi Lovato, por exemplo, atriz de sucesso e tal, ela inclusive praticava automutilação. Era gordinha quando era criança, e a partir daí ela sofreu um processo depressivo sério. E aqui no Brasil, então, Gisele Bündchen, eu fui a Horizontina, lá nos idos de 2017, 2018, eu estive a convite da prefeitura em duas oportunidades em Horizontina, e eles me relataram isso, que Horizontina tem um verdadeiro. Uma verdadeira idolatria por Gisele Bündchen. Foi lá que ela nasceu. Na prefeitura tinha uma foto gigante da Gisele Bündchen na parede e tal. E aí a secretária-geral me relatou que ela, quando criança, isso ninguém me contou, não li, quem me contou foi uma pessoa que conviveu com ela, que ela botava, quando ia para a escola, uma calça jeans em cima da outra, às vezes três, uma em cima da outra, porque se sentia muito magra e era vítima de bullying em razão disso. Então, era aquela história, pau de vira-tripa, taquara, não sei mais o quê, e ela, então, sofreu muito, e graças a Deus conseguiu se liberar, não teve maiores sequelas, mas não é o caso de vários outros. O Cauã, né? O Cauã, aquele ator da Globo maravilhoso lá, sofreu bullying quando era criança, quer dizer. Então, isto realmente tem seus reflexos. Alguns se libertam e saem ilesos, outros não. O que que a rede, então, agora entrando na resposta, né, da pergunta que me foi feita em primeiro lugar, as redes, e aqui eu vou falar especialmente do meu um ano de convivência na CIPAV, que foi uma experiência maravilhosa. A gente conviveu com professoras, professores totalmente dedicados às suas funções, algo assim que chega à beira do sacerdócio, né? Encontrando soluções, sugerindo e trabalhando conosco esses temas. Eu me senti muito honrada de ter participado deste um ano de história da CIPAV e me aproximar desses professores abnegados, né? E lá, o que que nós fizemos neste ano? Primeiramente, até porque estávamos em plena pandemia, procuramos por formas de conceder capacitações para os professores, para prepará-los da melhor maneira possível, para que eles pudessem recepcionar esses alunos vítimas e, ao mesmo tempo, lidar com os alunos autores. Não que o bullying se dê somente na adolescência e na infância, né? Nós sabemos, que existem outros nomes, por exemplo, o assédio moral e o assédio sexual em ambiente empresarial é uma espécie de bullying, dependendo da forma como, são realizadas aquelas relações sociais doentias, né? Onde tem o poder, onde tem a cultura sexista, machista e essa coisa toda. Mas olha, seria assunto, para se falar uma noite inteira. Vamos nos focar no bullying. Então, criamos e tivemos auxílio de especialistas em várias linhas, criamos cursos de capacitação para os professores, círculos da paz, que são formas de fazer com que os alunos
ao mesmo tempo que participam das atividades, se conscientizem dos seus papéis. Assim, os autores têm noção do que os leva a praticar atos de violência, porque são atos de violência, né? A violência não é só física, a violência pode ser uma violência moral, pode ser uma violência que fira com palavras, né? E a gente sabe muitas vezes que as palavras ferem mais que as facas, né? Como dizia Belchior. Então, o que nós pudemos realizar neste ano que passou foi uma constante e permanente capacitação desses professores. Círculos da Paz foi um início. Tivemos também todas os trabalhos de justiça restaurativa, também realizados lá com o auxílio do desembargador Leoberto Blanchard, que é um expoente na área da justiça restaurativa, e conseguimos deixar encaminhados para esse ano, previsto no orçamento da CIPAV, a renovação e, digamos, partindo para um outro patamar de aperfeiçoamento nesses cursos, deixamos isso já previsto no orçamento para acontecer agora do ano, no ano de 2021, né? Então, eu não tenho nenhuma dúvida que nós só vamos conseguir fazer com que o bullying seja contido, minimizado, contido, eliminado, por exemplo, é impossível, porque é uma manifestação social que existe desde sempre, né? Onde existem as diferenças sociais, étnicas, onde existem todos os tipos de preconceito, como a gente sabe, que circulam na nossa sociedade, o bullying vai acontecer. Como é que a gente pode minimizar? É a educação. Eu não tenho nenhuma dúvida sobre isso. No momento em que se bata nesta tecla da conscientização do procedimento do outro, né? Pelo conhecimento que ele tem da natureza do seu colega, e no momento que esse autor, eu acho que a conscientização do autor é muito importante, não é só socorrer a vítima de bullying, mas a conscientização do autor é muito importante, e ao mesmo tempo, eu já com a minha alma de delegada de polícia, já coloco, né, nas minhas palestras que é crime, gente. É crime. No momento que nós conseguirmos fazer com que esta vítima ou alguém por ela relate à autoridade social, isso pode ser encaixado numa série de coisas. Por exemplo, nós temos os delitos contra a honra. No momento que se repita um ato onde se esteja lidando com a honra da pessoa, diminuindo o valor social dela, praticando difamação, calúnia, né? Todos esses tipos penais podem ser encaixados aí nessa questão do bullying. Nós temos uma legislação própria, mas o nosso Código Penal já previa a possibilidade da gente fazer a inculpação daquele autor que faz com que o seu colega, a sua colega, se sintam diminuídos permanentemente por conta de ofensas repetidas, hostis, né? E também a violência física, que é bem comum, né? Bem comum que nós sabemos, as estatísticas nos demonstram isso. Isso seria em relação ao que estamos fazendo, o que já se fez e o que está se fazendo, se planejando para contribuir nesse ambiente. Eu não tenho dúvidas que a educação, a capacitação, o esclarecimento, o conhecimento são as chaves para minimizar as consequências do bullying e também as suas ações, os atos, né, que são praticados muitas vezes por o um adolescente ser inconsequente, não percebe o alcance dos seus atos, né? E eu acho que no momento da conscientização, se não por bem através do conhecimento, por mal através de uma ocorrência policial, porque não, acho que deve ser, né? No momento que se tenha um exemplo, alguém que foi processado por conta da prática, nós vamos ter ali já uma forma de que esse exemplo vá servir de mais ou menos, né? Porque a gente nunca sabe, mas vai servir de catalisador e vai fazer com que as pessoas pensem antes de praticar estes atos, né?
E com relação, deputada Franciane, ao cyberbullying, o que que acontece no mundo virtual? O mundo virtual nada mais é do que um reflexo dos nossos atos na vida concreta, na vida real, né? Como está se dizendo atualmente. Então, o bullying transformado em ato virtual, ele também se encaixa nessas categorias de violência não física, porque já não se consegue fazer isso, ainda não. Se bem que eu tenho um colega que vocês conhecem, delegado Emerson, que também é especialista em tecnologia, mestre como eu, ele diz que é possível a gente praticar um suicídio através da internet. A gente pode matar alguém através da internet. Podemos, podemos, né? Em razão deste tipo de prática, de acompanhar a autoestima baixando de alguém a tal ponto que ele se sinta motivado a cometer o suicídio. Eu estou falando aqui com duas especialistas, pessoas que lidam com essa questão do suicídio e que também daria uma outra tarde, uma outra noite de conversa. Pois bem, como o bullying se expressa da mesma maneira no cyberbullying, que aí começam, né, as ofensas repetidas, hostis, palavras pesadas, né, ameaças, e vários tipos de manifestações violentas contra a pessoa no meio virtual. Então, este também está encaixado em delitos, e aí sim temos delitos específicos, né, que estão previstos em relação à questão da prática permanente de ofensas, que também se encaixam nos delitos convencionais, que podem ser comprovados através de imagem, através de voz, né? E eu sempre digo, no momento que a vítima esteja sofrendo, ela tem que procurar alguém da sua confiança. Não é o pai, não é a mãe, a professora, uma amiga, alguém mais velho que tenha um conhecimento maior, porque é aí que a criança e o adolescente se sentem acolhidos, né? Com alguém que já tem alguma experiência. Se entender, porque muitas vezes os pais, não, vai lá e enfrenta, vai lá, ó, responde a mesma coisa, ou xinga mais ainda. Né? E esta realmente não é a melhor maneira de se resolver essas questões. Nós vamos precisar realmente socorrer esta vítima de uma maneira mais efetiva e vamos precisar autuar esse autor de uma forma ou de outra. E é para isso que as nossas professoras, nossos professores que fazem parte da CIPAV, né, nas 30 regiões da CIPAV mais, estão capacitadas e perfeitamente instruídas para agir nessas situações. Não sei se respondi exatamente às perguntas que me foram feitas. Muito obrigada, delegada Sônia. Deu aula aqui para nós. Eu acho que é muito importante a gente estar falando sobre isso. E eu estava olhando aqui os comentários, né? Enquanto a senhora falava, tem o comentário do professor Ricardo, que ele é ali de Novo Hamburgo, e ele colocou: realmente a CIPAV teve um papel importante na educação e na vida dos alunos e demais envolvidos. Então, a CIPAV, né, se fez presente e a gente espera poder cada vez mais reforçar a importância de ter essa organizada, de maneira organizada, essa entrada nas escolas. E é isso que nós queremos trazer também com o projeto de lei que eu apresentei na Assembleia Legislativa. Criar um programa em âmbito estadual para naquela semana a gente ter a semana de conscientização sobre o bullying e estar de maneira coordenada, né, preparada. Eu sempre falo isso, preparada por profissionais habilitados para falar sobre o tema, de maneira coordenada em todo o estado, na rede pública, na rede privada, ter uma semana especial para falar sobre isso, para acolher os alunos, para mostrar quando é o bullying, porque infelizmente a gente tem essa realidade que muitos começam isso dizendo é uma brincadeira, né? Eu estou brincando, eu estou mexendo, mas a gente sabe que essa brincadeira vem para aquela pessoa que ela é mais fraca, né? Nunca a brincadeira é com alguém que é mais forte, que se impõe, mas sim com aquele que já é muitas vezes mais retraído. É sobre ele que vem
essas ditas brincadeiras que vão crescendo e virando muitas vezes um sofrimento para aquela pessoa que às vezes não quer nem ir para a escola e o pai e a mãe não sabem nem por quê, né? Por que que ele não quer ir para a escola? É porque lá é um ambiente que ele está sendo agredido e ele vem sofrendo muito para estar lá. Então, a CIPAV realmente, que o professor Ricardo colocou, ela tem um papel importante e a gente quer, através também desse projeto de lei da Assembleia, entrar com um programa organizado para ter uma semana falando sobre essa conscientização. E a gente tem muitos comentários aqui, a delegada Sônia está dando aula maravilhosa, parabéns, né, falando sobre isso. Depois de todas as, da gente ter o bloco de perguntas para as convidadas, nós vamos fazer algumas perguntas que estão chegando para nós aqui. Então, os comentários que estão vindo como pergunta, vocês esperam aí que vai ter um momento de dar de resposta para vocês. Então, quem está nos acompanhando pode colocar ali nos comentários perguntas sobre o tema que nós vamos estar falando, selecionando algumas depois para estar respondendo. Mais um comentário aqui, a Simone diz: boa noite. Tema muito relevante. Hoje, além do bullying, nós temos o cyberbullying, que é muito desumano e cruel. Muitos casos de jovens que cometeram até suicídio por causa do mesmo. E é exatamente por isso, Simone, que a gente está trazendo esse tema aqui, através, né, organizado pela Frente Parlamentar de Combate ao Suicídio, porque a gente sabe a importância que temos de falar sobre isso e levar a informação. Então, muito obrigada a todos vocês que estão acompanhando, deixando seus comentários, suas dúvidas, a gente está de olho aqui e tenho certeza que vai ser um tempo precioso de aprendizado para todos nós, que a gente possa sair dessa live aqui entendendo melhor, né, o conceito, o contexto, como as coisas acontecem e também sabendo como agir se tivermos, né, ciência, se estiver acontecendo na nossa própria casa ou se nós tivermos alguém que está sofrendo sobre bullying. Mas agora eu quero falar com a deputada Lisiane, né, que está aqui conosco, diretamente lá de Brasília, tirou um tempinho na agenda para estar aqui essa noite de segunda, falando sobre bullying com a gente. Deputada Lisiane, boa noite, um prazer poder estar lhe recebendo aqui. E a pergunta para a senhora também são duas perguntas. É, o espectador que não denuncia ou age também participa da dinâmica do bullying? Qual a sua avaliação? Tipo, tem aquele que, né, tá lá, sabe que acontece, vamos dizer, ele não faz nada, ele diz que não mexe, mas ele sabe que acontece, ele também está participando de tudo isso. Qual é a avaliação? Muitas vezes estamos vendo, achamos até engraçado, né, o que está acontecendo e não tomamos uma atitude. Na sua visão, então, qual é a sua avaliação sobre isso? E a segunda pergunta é, na tua visão também de pastora, de parlamentar, qual o principal desafio para as famílias que enfrentam o bullying ou o cyberbullying? Nós queremos saber a tua avaliação sobre isso. Boa noite, seja bem-vinda. Boa noite, Fran. Boa noite, Sônia. É um prazer estar aqui com vocês, né? E muito feliz por poder, de certa forma, hoje no Parlamento Federal, contribuir com essa pauta, né? Uma pauta que, enquanto mãe, que enquanto pastora, que enquanto parlamentar, nos requer uma atenção muito grande, né? A gente fica satisfeita de hoje poder ver. E aqui só mulheres, né, falando desse tema, mas o quanto nós somos chamadas a isso, vocacionadas, né, é quase uma missão, um chamado nós cuidarmos dessa pauta, e principalmente quando nós falamos das nossas crianças, dos nossos jovens, dos nossos adolescentes, né, e eu ouvindo a doutora Sônia falando, a delegada Sônia falando, e lembrando dos nossos tempos de escola, não tem como a gente não lembrar, né, o quanto as piadinhas, as brincadeirinhas eram feitas e o quanto, em alguns casos, isso evoluía para aquela brincadeira insistente que foi ficando cada vez mais corriqueira, cada vez mais forte, e era, obviamente, hoje é muito mais fácil a gente fazer essa avaliação, né, depois de uma certa maturidade, mas era nítido nós vermos colegas da nossa turma se retraindo, né, passando a ter um comportamento mais retraído, mais triste, menos
envolvidos, menos divertido até com os demais colegas. Então, sim, é muito preocupante esse assunto, a gente precisa falar mais sobre isso. Não dá para só levar na brincadeira ou só levar como um problema do outro, né? Eu costumo dizer assim, quem cala, consente. Então, se a gente se calar, se a gente se omitir quando percebe que alguém está sofrendo com o bullying, eu acredito que a gente está consentindo, né? Mas é óbvio que também não adianta, como a doutora falou, a gente não querer levar desaforo para casa, querer se meter de uma forma não pensada, de simplesmente de defender. A gente tem que ter sim uma estratégia de atuação. As leis estão aí para isso, e é muito importante que comece, e aí eu já entro praticamente na segunda resposta, né, sobre a participação da família. É muito importante que a família converse com os seus filhos, né? Pai, mãe, avó, tio, que a família, o seio familiar é onde nós somos formados, né? A escola, ela vem a seguir, mas é ali na nossa casa que nós somos formados, é ali na nossa casa que nós temos a base do nosso do conhecimento, a base da formação cultural, a base da nossa educação enquanto cidadãos é no seio da família. Então, por que que é tão importante nós conversarmos sobre isso e por que que isso foi ficando, ao meu ver e a minha percepção, cada vez mais cruel e mais severo? As famílias têm menos tempo de conversa e de diálogo com os seus filhos, né? Eu me lembro muito bem, e aqui vou usar um exemplo pessoal. Eu vim do interior de São Pedro do Sul, interior de São Pedro do Sul, morava num sítio, numa chácara. Meu pai, né, plantava, minha mãe era costureira. Com meus 5 anos, eu vim para Santa Maria. Com 6 anos, eu ingressei na escola. Então, vocês imaginem o vocabulário das crianças da cidade grande e o vocabulário da menina da roça, né, que veio para a cidade. E veio para a cidade grande, ela nem foi para São Pedro do Sul, que era a minha cidade, eu vim para a cidade grande. Então, vocês imaginem o quanto tinha de deboche, de chacota, isso sem falar na magricelinha, né, na comprida, porque eu sempre fui magra e alta, né? Então, assim, eram muitas as piadinhas, as brincadeiras, mas o meu pai e minha mãe sempre tiveram um bom trato com isso, por mais simples que eles fossem, um agricultor e uma costureira, sem estudo, sem formação, mas eles conseguiram ir trabalhando conosco essa questão da autoestima, de se valorizar. Existem coisas muito mais importantes na essência e na construção do ser. E quando você começa a destacar isso no seu filho, na sua filha, o desprezo por certas questões, ela vai desprezando essas questões. Um dia eu comecei a pensar, eu era muito novinha, eu tinha 6 anos, mas começar a refletir, puxa, isso me machuca, mas por que que me machuca, né? Por que que eu sou diferente? E aí a gente começa a compreender pela ajuda dos pais. Vejam que a criança, sozinha, ela não vai conseguir. Então, por isso é muito importante, primeiramente, a família participar, a família escutar essa criança. A família, mais do que escutar, perceber essa criança. Porque é possível perceber, né? E no ambiente escolar, obviamente, nós temos, né, as professoras, os orientadores, que sempre têm aquela visão de empatia, de solidariedade com a criança e de supervisão também do ambiente escolar que está se constituindo ali, né? E quando se percebe que aquele ambiente está se tornando um ambiente hostil, é a hora que entram as atividades. Eu lembro que lá na minha época nem tinha tanta coisa como se tem hoje para se falar sobre violência, sobre bullying. Nem existia o termo bullying, né, na nossa época de escola. Mas existiam formas de se
introduzir as crianças num ambiente de relacionamento mais justo, mais igual, enfim, existiam seus métodos, né? Mesmo que não tão avançados quanto hoje. Mas sim, nós devemos observar e não calar diante da situação, sempre buscar ajuda de alguém. Então, se eu percebo que alguém na minha classe, ou na minha igreja, né, ou no meu clube lá onde eu pratico meu esporte, enfim, no meu convívio, no meu círculo de amigos, gente, né, para que lugar às vezes mais hostil do que o círculo de amigos, porque quanto mais se conhece, mais conhecem os defeitos, e aí daqui a pouco aqueles defeitos vão virando motivo de chacota, e a brincadeirinha é muito legal, enquanto os dois estão se divertindo, mas daqui a pouco tem um que começa a se sentir ofendido e não mais ser uma diversão, e parece que normalmente quem agride com o bullying não percebe que aquela pessoa está ficando incomodado com aquilo, e muitas vezes os amigos não sabem nem como agir, mas precisa sim, a gente precisa ter coragem para chamar esse amigo que é o mais comedinha, né, como a gente fala, mais palhacinha, que gosta de ficar tirando os outros, chama e conversa, fulano, tá incomodando, eu não tô me sentindo bem com a brincadeira que tu tá fazendo com fulano, será que ele tá se sentindo bem? Fazer a pessoa refletir, porque às vezes essa pessoa, por algum desvio de personalidade, de conduta, também não percebe que está fazendo aquilo e precisa, sim, ser alertado, né? A gente tem coragem para falar tanta coisa, por que não para o amigo mais íntimo, né? Então, tem que ter esse diálogo, essa conversa, essa aproximação, que eu acho importante para se combater o bullying. A delegada falou sobre a questão da denúncia, né, os crimes que se enquadram, mas eu acho que antes de chegar nisso, para que haja uma mudança cultural, a gente precisa falar no ambiente familiar e a gente precisa falar nos ambientes, nos espaços de amizade, nos espaços de educação, de escola, conversar sobre o tema. Eu acho que mais do que nunca, para que as pessoas entendam o que que caracteriza, né, o que que é o bullying, né, para não ficar subentendido como uma brincadeirinha, e sim as pessoas começarem a entender que isso sim machuca, que isso sim agride, e que isso não é bom. Outra coisa muito importante, que aí é uma tarefa de cada um de nós, é não disseminar o bullying, né, quantas vezes nas próprias redes sociais, a gente acha graça, né, naturalmente engraçado o tombo de alguém, ou alguma coisa, enfim, lá que deu errado, só que nós acabamos, em determinadas situações, perdendo a noção, né, do que é uma brincadeira engraçada para algo que começa a machucar e ofender as pessoas. Hoje em dia, a internet é um território onde muitas pessoas que maltratam outras ou que fazem realmente para ofender, para machucar, para denegrir até a imagem de alguém, usam a internet para se esconder, largam lá na rede e a gente entra na dança, né? A gente entra no círculo do bullying, muitas vezes, sem até se dar conta que está fazendo isso, porque recebe lá no WhatsApp, porque recebe na rede social, porque ri, porque mostra para alguém, e daqui a pouco eu e você estamos participando também de uma rede de bullying sem nos apercebermos, sem nos darmos conta. Então, Fran, é muito importante para mim, ao meu ver, essas duas questões. Não calar, porque se calar a gente consente, mas buscar ajuda. Buscar ajuda, como a doutora Sônia falou, daquele que está mais próximo, daquele que pode te ajudar, daquele que muitas vezes você olha e pensa, puxa, mas quem que eu vou procurar ajuda? Tem sempre alguém que o coração fala lá, né? Busque ajuda com essa pessoa. E mais do que nunca, nós, políticas, e que estamos trabalhando políticas públicas, pensarmos nessas soluções, nesse apoio, né? Falar sobre isso. Eu acredito muito sobre momentos como esse que a gente está vivendo aqui, porque eu acredito que muitas crianças hoje que estão ouvindo, os pais participando, ou adolescentes que estão aí na sala, né? O que que é essa live? Ah, a gente está falando sobre bullying. Já entra no assunto com o filho, já entra no assunto com a filha, passa adiante a mensagem, explica o que você sofreu, porque
Eu sim, eu acho que não tem quem no mundo não tenha sofrido algum tipo de bullying, né? Então, conta as tuas situações e expressa os teus sentimentos para os teus filhos, como que você se sentiu com determinada brincadeira. Normalmente o filho vai ouvir a mãe e vai pensar, puxa, que ruim que foi essa situação para minha mãe. Eu nunca vou colocar alguém nessa situação. Então, a gente tem que ser inteligente emocionalmente para provocar esses sentimentos nos nossos filhos. Eu sou mãe de um menino de 18 anos. Ele já teve todas as fases do menino engraçadinho possíveis, né? Então, e ele também já sofreu muito, porque teve um período que estava acima do peso, né? Bem cheinho, assim, aí as brincadeirinhas. Quando nós saímos do Rio Grande do Sul, moramos no Rio de Janeiro, o sotaque era motivo de piada, e ele um dia chegou chorando para mim e me disse: mãe, todo mundo acha engraçado o jeito que eu falo. E eu tive que conversar com ele, eu tive que conversar com a professora, né? Ela disse assim: mas é que é tão engraçadinho o jeito que ele fala. E eu brinquei com ela e disse assim: pois é engraçadinho. Uma vez, duas, que a turma acha engraçada, só que pensa bem a senhora ser achada engraçadinha todo dia e virar o palhaço da turma cada vez que fala contigo e não com você, né? Porque no Rio de Janeiro falava com você e não contigo. Então, assim, são coisinhas que até muitas vezes o professor na sala de aula não tá sabendo lidar. Faz parte da mãe, né, perceber a situação e ir lá e conversar, dialogar, construir. Soluções, né, para aquele ambiente. E a gente conseguiu ali superar aquela fase, né, e a fase da alfabetização, inclusive, quando ele dizia que era três e a professora dizia que era três, né? Então, tudo isso nós tivemos que ir adaptando. Então, a gente, como mãe, aqui eu até acho que eu trago mais a minha experiência enquanto mãe do que enquanto parlamentar, é conversar com os nossos filhos, expresse os seus sentimentos. Quantas vezes você foi ofendida e magoada por uma brincadeira? E isso pode evitar que o teu filho magoe alguém da mesma forma que alguém te magoou. Então, dialoguem sobre isso, em casa, falem sobre isso, que eu tenho certeza que vai ser muito bom. E aí eu entendo a missão da família, ela é muito importante, ela é fundamental, e eu sempre digo, vem antes mesmo do que a missão, a função de combate ao bullying da escola. A escola é um segundo momento de fortalecer essa rede de combate. A família é o primeiro. Não transfira a sua responsabilidade enquanto pai, enquanto mãe. Ótimo, deputada Lidiane, muito obrigada pela participação. No sentido de tudo que tu trouxe, a gente tem um comentário da Lúcia Rolim, que traz, ó, meu filho já sofreu bullying na escola, mas o caso foi resolvido com diálogo com a diretora, com o autor do ato, e hoje eu acompanho meu filho com todo cuidado para ele não voltar a sofrer. E depois ela seguiu ali no, abaixo e diz, é algo que envolve toda a família. Então, realmente, né? A gente precisa estar sensível a perceber isso nos nossos filhos. Talvez não vai ser uma iniciativa, né, da criança falar com o pai e com a mãe, mas já o pai e a mãe trazer esse assunto em casa, numa conversa em família, né? E sentir e daí sim E é procurar tão ajuda. fácil, né, para sentir um filho, perceber o olhinho, né? A gente olha para o olho da criança, a gente sabe, ou do adolescente. É tão fácil, para um pai e para uma mãe, obviamente, aqueles que convivem com seus filhos, porque hoje nós temos até a loucura de famílias de pais que não convivem com os filhos. Mas vamos lá, se você é a avó que está percebendo, se você é a tia que cuida mais, que fica mais com as crianças, que está percebendo, se você é ajudante aí da casa, babá, enfim, tá percebendo, conversem entre si para o bom desempenho, para a saúde dessa família e para a saúde, além dessa família, para a saúde da nossa sociedade. Mas tudo começa no seio familiar e nós vamos ampliando nessa, né, essa recuperação aí a nível de sociedade. É importante a família que convive, que busca estar assim junto, ela nota o comportamento do seu filho, né? Tanto se ele tem a tendência a ser aquele que pratica o bullying, né? Porque muitas vezes está
no perfil daquela criança ser mais empoderada, querer ser mais uma liderança, e é através do bullying que ela afirma isso muitas vezes na escola, Exatamente. ou de perceber, né, o quanto ele está sofrendo, ou quando o filho está sofrendo bullying. A Liliane Gomes trouxe no comentário: sim, verdade. Muitas vezes eles não falam, mas demonstram as mudanças de comportamento. Então, quando a mãe e o pai está ali acompanhando, nós notamos, né? Nos nossos filhos, às vezes, não vai falar, não vai pedir um socorro, mas a gente nota através do Entra, comportamento se tem alguma coisa. vamos compartilhar uma coisa bem pessoal aqui, nossa, né? Eu e a Fran, né, a maioria sabe que tá aqui, nós somos irmãs, e os nossos filhos convivem. E o meu filho é o perfil palhacinho, que adora estar tá fazendo piadinha e brincadeira com os outros. O dela era o mais quietinho, o chorão, né? Então, eu e a Fran vivíamos chamando os dois, e corrigindo e conversando, não faz assim com teu primo, é feio fazer isso, né? Eu acredito que das muitas vezes que a gente falou, a gente deixou alguma coisa gravada, né, no coração para que eles não levassem isso para a vida e para os outros. Mas é exatamente nesse convívio familiar que nós vamos detectando, né, e vamos percebendo e temos que ir tratando aos trancos e barrancos, mas vamos tratando e vamos ensinando e vamos corrigindo. Mas é responsabilidade de cada uma de nós, né? Eu não posso simplesmente jogar para a professora a responsabilidade ou simplesmente não vai para uma psicopedagoga ou vai para uma psicóloga. Eu cheguei a levar o meu filho para tratamento com acompanhamento, para terapia, exatamente para ele saber canalizar as brincadeiras, né? Para que fossem brincadeiras realmente de diversão e não de depreciação da imagem de alguém. Mas aqui usando um exemplo bem íntimo nosso, da nossa família, o quanto é importante a gente acompanhar para que as nossas crianças não cresçam crianças doentes emocionalmente, né? Tanto de um lado quanto do outro, porque eu digo do Lael ser brincalhão assim, mas ele às vezes usava da brincadeira dele também para se proteger do bullying que ele sofria. Então, tu é um círculo, né? A delegada Sônia acompanha esses casos, é um círculo viciante, né? Um vai machucando o outro. Então, por isso a gente precisa, com certeza, sempre estar atenta, sempre estar envolvidas, observando os nossos filhos e ajudando, auxiliando, não é só apontando o dedo, não é só dizendo, né, é desse jeito tu não vai ser ninguém, desse jeito tu vai, como muitas mães, às vezes, na falta de saberem o que fazer, também agridem os seus filhos, né, também machucam com palavras os seus filhos. Então, a gente precisa encontrar saídas, né, encontrar formas de a gente ir sarando esses coraçõezinhos, né, dos nossos filhos, dos nossos sobrinhos, aqueles que convivem, por isso é tão importante, né, a convivência em família, porque a gente consegue olhar, perceber, a gente consegue visualizar esses problemas e aquilo que às vezes a gente não vê que acontece lá na escola, porque, enfim, não estamos na escola, mas são nos ambientes familiares que nós percebemos e são nos ambientes familiares que a gente consegue ir tratando. E sempre que possível, busque ajuda de alguém, né? Eu busquei para ajudar o meu filho, a ajuda da terapia, da psicopedagoga, que foi conversando com ele, conversando comigo, ensinando, né? Conversando com o pai também, enfim, para ensinar esse filho como se comportar quando ele se sentia mal e quando ele tinha vontade de fazer brincadeirinhas, zombar ou falar de alguém. Então, tudo, gente, é um olhar para o outro, sabe? Com amor, com empatia e se colocar no lugar do outro e tanto do ofendido quanto daquele que agride, os dois precisam de ajuda, né? Então, quanto é importante a gente ter essa compreensão. E o importante é a gente ver mais uma vez o papel fundamental que uma família bem estruturada faz, porque afinal nós estamos formando os homens e as mulheres de amanhã. E muitas vezes a gente tem aqui, eu li no comentário, agora não acho qual que falou, mas traz isso que, na verdade, às vezes isso vai desencadear depois o adulto, muitas vezes violento. Né, que também de outra maneira que sai do bullying escolar, mas que leva para um outro lado de violência, como a delegada falou, muitas vezes assédio moral, assédio sexual e tantas outras coisas,
porque não foi muitas vezes trabalhado lá na adolescência, na juventude. E como a deputada Lisiane trouxe, acho que é muito importante aqui, ambos, tanto quem pratica o bullying quanto quem sofre o bullying, precisam de acolhimento e precisam de cuidado, que muitas vezes nós apontamos o agressor e queremos acolher só quem foi agredido. E aí que a gente não consegue combater o mal, porque além de acolher quem está sofrendo a agressão, a gente precisa tratar aquele que faz do bullying, né, que faz o bullying, porque é ele que desencadeia tudo isso. Muito obrigada, deputada Lisiane, por ter esse espaço, essa conversa com a gente. Acredito que foi fundamental nós reforçarmos o papel da família, né, no ambiente que de reconhecer e de poder tratar a importância. Infelizmente, nós não estamos conseguindo estabelecer a conexão com a doutora Simone. Ela entra e cai, entra e cai. A internet, lá na cidade dela está muito ruim. Mas nós vamos seguir aqui falando com a delegada Sônia, que eu tenho certeza, né, que não vai deixar a live ficar menos prestigiada. Outro dia, a doutora Simone, se ela está nos assistindo, ela está muito triste, muito chateada, porque com certeza teria muito a acrescentar. Mas a gente deixa para um outro momento, a gente chama ela e faz essa conversa. Mas, doutora Sônia, então eu vou voltar com a senhora, duas perguntas que a doutora Simone nos responder, mas eu tenho certeza que a senhora vai dar conta, porque tem trabalhado esse assunto de perto por muito tempo. Nós sabemos que a criança, o adolescente. Olha que eu me perdi aqui no meu roteiro aqui. A criança e o adolescente, eles sofrem bullying em silêncio. Muitas vezes, como nós estávamos falando, eles não pedem essa ajuda. Então, como que os pais e os professores podem identificar sinais? A gente estava falando aqui, né, que muitas vezes a gente vê pelo comportamento, que eles não falam, mas quais são esses sinais, então, que a gente pode, como pai, como mãe, como professores que estão nos assistindo aqui, educadores, quais são os sinais de que a gente pode notar que está ocorrendo bullying, que de alguma maneira essa criança, esse adolescente está sendo afetado na sua saúde mental como vítima? Essa primeira pergunta, eu vou dar o espaço para a senhora responder, depois a gente volta para mais uma. Quais são esses sinais, então, que podem ser alertas para os pais, para as mães, para os professores que estão, sempre em contato com essas crianças e esses adolescentes? Excelente pergunta. Eu acho fundamental que a gente possa esclarecer, assim, através da experiência, né, que a gente teve em tantos anos de trabalho, e também porque a minha especialização, que era de violência doméstica e que era fundada no comportamento de criança e adolescente, também levantava os sinais, não apenas pela violência física que deixa marcas, mas por outras formas de violência que a criança pode estar sofrendo. O bullying tem essa característica de mudar comportamentos, né? A vítima do bullying. Deixa eu só terminar uma coisa relacionada ao cyberbullying, que eu não falei antes, e eu acho que é importante a gente frisar, depois a gente até pode retornar nesse assunto. Eu logo respondo a sua pergunta, deputada, mas eu acho que é importante a gente terminar ali aquela partezinha relacionada ao cyberbullying que a senhora mencionou, que muitas vezes o cyberbullying é praticado por conta do agressor que se esconde na internet, que se esconde, né, atrás da tela da internet e pensa que está fora de qualquer tipo de punição, ele não pode ser identificado, ele pode fazer uma série de coisas relacionadas à ofensa que ele pratica, ele se furta a dizer que efetivamente ele é o autor, ele pode criar falsos perfis, tem uma série de coisas, subterfúgios, né, para a prática da violência verbal que pode ser realizada através da internet. Só para que a gente possa esclarecer, não temos mais anonimato na internet, né, deputadas? Não existe mais, no momento que nós temos a tecnologia desenvolvida a ponto de termos programas específicos de identificação de IPs, né, que são oriundos dos aparelhos de qualquer pessoa, dos celulares, dos computadores de mesa, enfim,
não existe mais anonimato. Então, uma das coisas que eu sempre esclareço em sala de aula ou nas minhas palestras com jovens e tal, é que não pensem que você não será identificado mesmo que tenha praticado um delito daqui de cyberbullying com alguém que mora na Bahia. Porque é perfeitamente possível tu identificar de onde surgiu, né, a agressão, de forma a identificar seu autor com endereço e etc e tal. Então, no momento que se fala isso, os adolescentes que, na época, né, agora isso já está bem mais esclarecido, mas vamos pensar em 5 anos atrás, eles já ficavam com o pé atrás. Essa questão de cyberbullying, e aí eu encerro com essa última etapa aqui da minha fala, que eu acho que é importante para os jovens que estejam nos ouvindo, para os pais, para os professores. O cyberbullying, ele também tem características sexuais importantes. Nós temos casos de garotos e tal que foram infelizes na conquista de uma menina, vou usar um fato concreto, assim, que eu tenho ciência, né? E começou a fazer montagens do corpinho dela, a cabeça dela, mas o corpinho de biquíni. Daqui a pouco, a cabeça dela e o corpinho nu. Daqui a pouco, a cabeça dela e os seios à mostra. Então, e aquilo foi se repetindo, se repetindo, se repetindo. Isto é um cyberbullying seríssimo, que causa uma situação vexatória na vida da menina, né? E aqui eu não estou falando do nude daquela menina que manda para o menino porque está apaixonada e depois o menino usa esse nude que ela mandou para praticar uma série de ações ali que podem ser caracterizadas como bullying também, mas às vezes até uma chantagem. Olha, se tu não fizer amor comigo, eu vou mostrar essa foto para todo mundo, vou botar esse teu nude na internet. Eu tenho um caso concreto de uma menina que foi morar no Japão e o noivo ficou aqui, e ela, fazendo mestrado lá, acabou se desinteressando, ficou muito ocupada em uma série de coisas, e ele maldosamente pegou as fotos dela que tinha situações mais íntimas e foi fazer a publicação lá no site da faculdade dela, no Japão. Botou lá as fotos dela e ainda colocou ao lado, assim, em inglês, essa moça sofre de doenças sexualmente transmissíveis. Isso no Japão foi realmente uma coisa absurdamente chocante para ela, porque a cultura japonesa é extremamente... dela ter abandonado o mestrado. Pois bem, isso é uma forma de bullying também. Se a gente pensar que ele foi fazendo isso gradativamente, repetidamente, que é uma característica do bullying, e o cyberbullying está nesse contexto também, né? Bom, isto então é para terminar a parte do cyberbullying, que eu acho muito importante. Ao final, eu vou dar aqui o número de telefone que é disponível pela Polícia Civil para se fazer denúncias, etc. Mas, antes disso, vou responder a pergunta da deputada Franciane com relação aos sinais. Então, pais, professores aqui presentes, pessoas que estão nos assistindo, os sinais, às vezes, são muito claros. Não vê quem não deseja ver. E, às vezes, alguns pais não desejam ver. Eu falo isso para vocês por experiência. Porque esses pais, muitas vezes, estão acometidos de uma culpa de não estarem presentes, de não terem o tempo disponível. Então, é algo assim inconsciente que faz com que eles digam: ah, isso é uma coisa passageira, ah, isso aqui daqui a pouco passa. E vai deixando. Na verdade, os sinais estão lá. Quais são esses sinais? O que a gente pode perceber? A gente pode perceber uma mudança comportamental, como falou a deputada Lisiane, uma mudança comportamental assim, ó. A menina era super ativa, era alegre, brincalhona. De repente, ela está cabisbaixa,
silenciosa, ensimesmada, né? E não sai mais com as amiguinhas que ela costumava fazer grupinho, ela está lá num cantinho. Ou o contrário, era uma criança mais tímida, era uma adolescente mais recatada, daqui a pouco ela está sensualizada, ela está chamando atenção, ela está falando alto, eu estou falando isso no caso das meninas. O rapaz tinha um rendimento muito bom, ele estava sempre tendo notas boas, etc., o adolescente, aquele guri, de repente ele fica mal educado e o rendimento dele baixa, né? Então, são formas de demonstrar e de pedir socorro, são formas de se salientar, porque inconscientemente ele está chamando atenção. Ele está chamando atenção de alguma maneira, porque ele era assim, agora ele está assado, né? Então, quem tem visão, o pai e a mãe que desejam ver, notam. Ah, a adolescência é complicada, o adolescente é assim mesmo, muda de uma hora para outra. Sim, até tem várias formas do adolescente se manifestar, e muitas vezes não tem nada a ver com bullying, mas é o momento do diálogo, e aqui a deputada Lisiane chama muita atenção para essa coisa da família. Não tem tanto tempo como gostaria, mas então otimize seu tempo, chega de noite ali, vai lá, o guri está na frente do computador ou está no celular, olha aqui, ó, nós vamos conversar um pouquinho só, tá? Pá, eu estou te sentindo assim, estou te sentindo diferente, né? Sei lá, vamos conversar, vamos saber como é que estão as coisas lá na escola e tal. No primeiro momento, esse adolescente pode até dizer, ah, pai, me larga, me deixa de mão, ai, que coisa, ai, eles são assim, né? A gente sabe que tem essa mudança hormonal, então, ah, esses pais velhos da gente, assim, enchem o saco, mas tenha muita paciência. Eu tenho uma filha de 36 anos, foi uma adolescente como eu fui, mas só que muito mais comportada. Eu era um terror, né? Eu enlouqueci meus pais, literalmente. Ela não, ela é bem mais comedida. Mas eu costumava, né, interessada nas coisas dela. E eu acredito que a gente conseguiu ter bons diálogos, né? E ela me relatava que na escola militar, onde ela fez todo o primeiro grau e o segundo grau, tinham muitos colegas, um deles, inclusive, tentou suicídio por falta de diálogo com os pais, com problemas que ele estava enfrentando de sexualidade, essa coisa toda. Pois bem, falem muito com os seus filhos. Não precisa falar o dia todo. Arranja lá 10, 15 minutinhos para ter uma conversa com ele ou cria uma maneira de se aproximar dele. Eu tinha uma amiga que costumava fazer isso, ia na praia com as crianças, né? Chegava, brincava de jogar cartinhas e não sei o quê, e dali ela ia tirando, sabe? Uma pessoa extremamente paciente com os filhos, eu amava a maneira dela de se aproximar dos filhos dela, de uma maneira lúdica, né? Então, os sinais, eles estão lá, eles estão visíveis, e existem, claro, os mais sutis, né? Que são aqueles que tu inicialmente não detecta. E eu já vi professores detectarem. Os pais não conseguem. Mas muitas vezes o educador, que está o dia todo com aquele adolescente, ou pelo menos um período, né, que ela vai estar convivendo intensamente, ela percebe. E na época que eu trabalhei nas delegacias de infância e juventude, nas delegacias de criança e adolescente, era muito comum... vamos pensar na automutilação, né? Como aconteceu um caso que nos chegou, e a professora nos acompanhou e disse: eu tinha percebido os sinais, assim, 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 assim. Ela era muito didática e ela sabia do que ela estava falando. Então, minha admiração pelos educadores, pelos professores que muitas vezes salvam a situação, muitas vezes contornam a situação. E uma das coisas que eu não consegui falar também, não aproveitei aquele momento que eu falei na minha primeira vez, é com relação a esse autor de bullying. Esse autor, essa autora, eu, por exemplo, as deputadas falaram da sua infância, né, do que sofreu, etc. Eu fui uma que pratiquei bullying.
Hoje eu vejo os meus comportamentos da época e eu pratiquei bullying, né? É óbvio que a minha consciência arrasta no chão, pesa, né? Mas eu não tenho como voltar no tempo, numa época em que isso era uma coisa rotineira, né? E claro que o bullying que eu pratiquei era infantil, ingênuo, não causou nada demais para ninguém, né? Mas tivesse eu uma consciência disso, não teria praticado, né? Então, é como eu digo, a conscientização, o conhecimento é o que há de mais importante. Fazer com que esse autor, essa autora, tenha consciência do próprio agir, né? E o porquê? Porque não tenham dúvida, deputadas, e quem está nos ouvindo, atrás de um praticante, um autor de bullying, tem alguém sofrendo. Porque este jovem, esta jovem, né, no momento que estejam praticando atos de violência verbal, algum tipo de comportamento que demonstre essa agressividade hostil, gradativa, permanente, e que vá minando a autoestima do seu coleguinha de sala de aula, ele está com problema. Esse autor está com problema. Ele está, de alguma maneira, manifestando alguma coisa, e aí tu vai lá no lar dele e tu vai verificar que está lá. De alguma forma, existe alguma coisa acontecendo lá. Ah, mas a família é de classe média, o pai é empresário, a mãe é, enfim, como é que pode? Ah, pode sim, porque o bullying ele é democrático, os autores de bullying vêm de todas as origens sociais. O que é o crime de racismo que não seja uma forma de bullying quando tu tá na adolescência ou quando tu é criança, que tu xinga o coleguinha de neguinho, cabelo duro, né? A menina, mulatinha, como é que é o nome daquela torta? Nega maluca, etc., que eles costumam chamar as meninas negras, né? É racismo, é preconceito de cor, de preconceito de etnias também, né? Enfim, o que eu quero dizer é que esta pessoa que pratica esse ato, se ela tem ainda conotações racistas, pior ainda, certamente ela é da casa dele. Aquela manifestação lá aconteceu antes e ele reproduz, porque é assim com a violência também. O garoto que vê o pai bater na esposa diariamente a vida toda, ele pensa que ele tem esse poder de bater também nas meninas da escola e que tem esse poder de bater na namorada e depois na futura esposa, ele vai reproduzindo, né? Então nós temos que cortar esta linha contínua de violência que se desenha na vida dessas pessoas, né? Então é por aí que eu entendo que a gente possa usar esses sinais para poder investigar. Então, sempre que eu digo para as professoras, para pai, etc., mãe, observe, né? Observe esse seu filho, observe esse seu aluno, né? Chame para conversar. Às vezes, na primeira pergunta, a criaturinha já diz tudo. Olha, está acontecendo assim, assim, não aguento mais, bababá, bababá, bababá. Às vezes é mais complexo, demora um pouquinho mais, aí tu tem que conquistar a confiança, né, dessa criança, desse adolescente. E eu que tenho alma de magistério aí, adoro, né, conversar com a gurizada e tal. E a gente já com a experiência dos anos, a gente olha e diz, pá, esse aqui tá sofrendo. Esse aqui, sabe? Aquele olho clínico assim que o professor desenvolve. Então, realmente, os sinais estão lá, os sinais existem. Vamos procurar ajuda se por acaso não dominamos. Olha, gente, eu sei que está acontecendo, mas eu não tenho a menor condição de solucionar e tal. Procura alguém. Lá no SOI da escola tem alguém, né?
Aquela tua amiga psicóloga pode te dar uma ajuda para poder identificar de maneira mais adequada. E, em último caso, denuncie. O que eu acho é que não pode haver silêncio. Essa coisa do silêncio, não vou me meter, ah, isso eu vou me incomodar. Ah, olha, de alguma maneira nós temos que agir. É desta maneira que a gente consegue fazer com que a violência diminua o seu ritmo. É desta maneira, é através do exemplo. Eu disse no início da minha fala, vamos ter que fazer algum exemplo para que todo mundo veja e diga assim, poxa, não vou fazer, né? Olha, eu não sou como aquele cara, eu sou uma pessoa que não sou violenta, meu Deus do céu, e tal. Aquela coisa das pessoas entenderem que não se pratica esse tipo de coisa. Nós estamos vivendo no século XXI, não é verdade? É por aí. Os sinais estão aí, ótimo. Nós temos que aprender a identificar. Muito obrigada, delegada Sônia. Eu acho que reafirma aqui a importância dos pais, dos educadores não desistirem dos jovens, dos adolescentes, das crianças. Talvez, como você falou, na primeira conversa não vai fluir. Alguns já saem falando, outros não. Mas de tu estar ali presente, se propondo a participar da vida desse adolescente, dessa criança, mostrando que importa, né, como ela está se sentindo. E é essa a ideia dessa live. Não ficarmos mais em silêncio. É falarmos sobre isso para que pais, educadores possam identificar e para quem sofre bullying muitas vezes ter essa noção, o que eu estou sofrendo é bullying e como eu vou agir daqui para frente. O professor Ricardo de Novo Hamburgo, ele traz um comentário aqui que ele acredita, então acredita ser importante a ideia da semana de conscientização do bullying, que é o projeto de lei que a gente tem na Assembleia Legislativa, pois quanto mais pessoas serem inseridas nesse contexto, né, ser alertado sobre isso, melhor. Pois, infelizmente, muitos familiares não participam da vida educacional dos seus filhos. É uma observação, não são todas as famílias que são alheias, mas muitas famílias não são presentes em acompanhar os seus filhos na escola, o que acontece na escola. Então, é importante a gente estar falando, e esse projeto de lei busca isso, integrar escola com família, falando sobre bullying, trazendo essa conscientização e esse tema tão importante. Mas a gente já está, a hora voou, né? Primeiro porque nós temos pessoas especialistas no tema, então eu tenho certeza que às vezes a gente tem tanto para falar, né, sobre isso, e passa assim que é voando. Mas antes, eu vou fazer uma ou duas perguntas ainda que chegou aqui para o comentário, mas antes, doutora Sônia, eu gostaria que a senhora falasse para as pessoas que sofrem bullying. Nós podemos estar agora ao vivo ou alguém que está vendo essa live depois, que é importante, você pode compartilhar, talvez você sabe, você desconfia que alguém está sofrendo sobre isso, você pode até mandar essa live e dizer, olha aqui, tem uma live falando sobre bullying, e já é um início de uma conversa, talvez, para falar sobre esse tema. Então nós podemos ter pessoas, jovens, crianças, adolescentes que estão nos acompanhando, que talvez ouviram, né, as falas e pensaram, eu estou sofrendo bullying. O que acontece comigo é isso aí. E aí a pergunta é, estou sofrendo bullying, como agir? Né? Para essa criança, para esse adolescente, para esse jovem que sofre bullying, o que, que ele pode fazer? Quais são os passos fundamentais aqui que a senhora traga para a gente também, com todo o seu conhecimento na área? Aonde ele pode buscar ajuda, como ele pode iniciar esse pedido de ajuda? Bom, criança, né? Vamos ser bem objetivos assim. Quando é criança e ela está sofrendo desta maneira, é mais difícil ela se expressar, né? A criança, por uma série de razões, ela fica mais contida, ela não tem assim esse discernimento de tomar uma atitude, um ato que diga respeito à solução do seu problema, né? Então, eu acho que, com relação à criança, fora aquelas que conseguem realmente verbalizar e falar para um pai, para um professor, etc., as demais, elas realmente sofrem em silêncio, digamos assim. Mas esse sofrimento em silêncio dá os sinais que nós já falamos, então,
a responsabilidade de aquilatar e identificar é das pessoas mais próximas, com certeza. É pai, é mãe, é professor, é tio, é prima, é alguém que esteja na convivência desta criança, né? O adolescente, e aí falando já daquele que tem um discernimento e que tem uma voz ativa e que toma suas atitudes, esse adolescente ele pode, inclusive, além de relatar para o seu professor, etc., ele pode, inclusive, se dirigir ao DECA, né? Se por acaso é algo que esteja fazendo um reflexo na sua vida pessoal tão intenso, de forma que ele está se sentindo sem saída, né? Com aquela situação em que o adolescente imagina assim, não sei mais o que fazer, eu não posso mais voltar para a aula, eu na porta da escola eu já sou recebido com chacota, eu sou empurrado, eu sou ameaçado no corredor, eu sou peitado quando eu estou no banheiro, né? Ele pode se locomover ao DECA, ligar para o DECA e mais. Aqui é o momento ideal de divulgar o número de WhatsApp que agora a Polícia Civil dispõe. A Polícia Civil dispõe de um WhatsApp, de um número que é aberto a todo tipo de denúncia. Inclusive, pode ser uma denúncia anônima, né? Desde que a pessoa dê elementos para a polícia agir. E eu estou falando aqui quando já realmente é uma situação caracterizada, né, de violência permanente, continuada, etc., que se encaixa numa série de delitos que estão dispostos no Código Penal, né? Então, se o adolescente, por exemplo, é autor do bullying contra outro adolescente, DECA. Se o adolescente está sendo vítima de um adolescente ou de um adulto e não deseja, não se sente à vontade de ir no DECA, nós temos o número de WhatsApp que eu vou informar agora, que é o 98444060. Eu vou dizer de novo, 98444060, que é um WhatsApp aberto, democrático. Tu pode chegar lá e relatar, digitando, tu pode botar vídeo, tu pode botar gravação de voz. Enfim, desta maneira, ele vai estar comunicando para alguém. Ele não quer comunicar pessoalmente, esse adolescente, então ele pede para alguém fazer isso por ele, aquele professor, aquela pessoa que ele tem confiança. Vai neste número e relata. Está acontecendo assim, o autor é tal e tal e tal. Não quer dizer que isso vai gerar um expediente criminal, mas quer dizer que vai estar lançada a situação e, a partir dali, nós vamos ter providências a serem tomadas, né? Então, eu acho muito importante que também se possa ter essa ferramenta. Ah, eu não vou policiar tudo, vai ser uma atitude policialesca, eu vou estar transformando tudo em ocorrência. Não, nós vamos avaliar ali, né? Mas aquele adolescente que está sofrendo, e se ele tem aquela dúvida, mas será que isso que eu estou sofrendo pode se encaixar em alguma coisa? Eu quero me livrar disso, eu quero fazer com que esse autor pare de alguma maneira, já tentei de tudo e tal, né? Então, está aí o número. Nas escolas, nós temos lá as atas, né? Os professores, as professoras que estão envolvidas e profundamente preocupadas com o fenômeno do bullying, elas têm obrigação, e elas sabem disso, de relatar nas suas atas, né, esses acontecimentos relacionados a bullying, assim como outros atos que tenham características criminais ou não, mas que sejam indisciplinas graves, né, precisam ser lançadas nessas atas. E mais, a CIPAV tem um programa onde as professoras e os professores encarregados podem relatar dentro do próprio programa, que é junto ao SINAM, que é da Secretaria da Saúde, né, e que tem a possibilidade de estar registrando ali essas questões também, que servem para estatística, serve para a gente ter o perfil, né, do nosso aluno, da nossa escola. Então,
O que eu recomendo é que não se deixe passar em branco. Ah, eu não vou me envolver, porque isso aí vai dar uma papelada, vou ter que... Olha, lastimo, nós temos que abraçar as nossas responsabilidades, né? E nós estamos falando aqui das nossas crianças e dos nossos adolescentes. Nós não vamos deixar as nossas crianças e os nossos adolescentes jogados à sua própria sorte. Houve época que não tínhamos o conhecimento necessário, hoje temos. Então, nós vamos aplicar. Nós vamos aplicar e nós vamos desenvolver os nossos atos e os nossos conhecimentos através de ações, ações positivas. Nós, inclusive, nos nossos círculos de paz, deputadas, só já terminando, que eu sei que eu falei demais já nesse intervalo, mas nos círculos de paz, que são práticas que são realizadas com o intuito de reunir todos os alunos, os professores em grupos que vão estar discutindo as suas mazelas ou não, pode simplesmente estarmos ali reunidos, né? Se cria esses elos de empatia de aluno para aluno, de professor para aluno e de aluno para professor. Desta maneira, a gente consegue construir essa cultura de paz de uma forma muito, muito, muito forte, estabelecendo critérios assim de amizade, de afetividade, de sororidade, né? Então, todas aqueles bons sentimentos são ali desenvolvidos. E a justiça restaurativa dá um passo à frente também, que é quando já aconteceu o fato, reunir os envolvidos e tentar ali naquela reunião fazer, né, a interação dos envolvidos e dali tirar um resultado positivo, uma boa prática que depois vai poder ser reproduzida, né? Então, são várias ferramentas que a gente desenvolve e que as escolas estão, assim, intensamente envolvidas, intensamente direcionadas para realizarem essa forma de reunir esses alunos em momentos muito especiais de confraternização afetiva, eu diria, né? E é o caminho. Eu acredito que não existe outra maneira de a gente seguir adiante fazendo com que nós desenvolvamos uma sociedade melhor. E para os pais e as mães aqui presentes, ou que se possa passar para eles, que é muito importante o papel, principalmente, de desmistificar determinadas formas sociais, né? A menina faz isso, o menino faz aquilo, a menina não pode, o menino pode. Estas formas indiretas de insuflar machismo, né? Ou etnocentrismo, enfim, nós temos que tirar esses vícios dos nossos comportamentos, né? Nós sabemos que as mães, muitas vezes, são as que passam adiante conceitos machistas, né? Então, a gente tem que tomar muito cuidado, mamãe, papai, para fazer com que os nossos filhos não tenham esses conceitos equivocados, né? O homem é homem, a mulher é mulher, maravilha. Agora, macho, dominante de fêmea, já muda, né? Não podemos repassar esses conceitos equivocados para os nossos filhos, né? Então, eu já aqui, às vezes as pessoas ficam ofendidas, né? Ah, meu Deus, mas é menino, é menino, menino, é menino. Sim, sem dúvida nenhuma, temos aí a parte hormonal que nos define, mas aqueles conceitos, né? Vamos fazer um exemplo bem simples assim. Eu vejo, observo muito a menina sempre envolvida nas questões domésticas ali, ajudando a mãe, o menino jogando bola na rua? Não, né? Vamos ter que mudar um pouquinho isso. Cada um tem as suas responsabilidades dentro de casa ali com a mamãe. Verdade. E tal. Isso só para dar um exemplo, verdade, assim, muito. Mas é muito infantil, mas que mas ajuda é a gente a poder, né, dividir tarefas, não é verdade?
E aqui eu sempre falo sobre isso. Por que que o menino não pode ajudar nas tarefas de casa? Porque você cria um homem que tem uma visão de que a casa também é dele, né? Nós não precisamos ter uma casa em que só a mulher faz as suas atividades. E eu também falo muito de futebol feminino, então eu digo, por que que a menina não pode jogar bola, né? Então, isso é coisa que a gente precisa e que realmente, doutora Sônia, às vezes vem já de um discurso familiar e que vai ficando na pessoa. Mas eu quero agradecer muito, né, a participação de vocês. A gente está recebendo muitos comentários. Eu estava dando uma olhada ali, a maioria das perguntas que vieram, acho que todas as perguntas, a gente já foi respondendo na nossa conversa. Só tem uma pergunta que eu gostaria de fazer, delegada, é que sobre o cyberbullying, a denúncia é da mesma maneira do que o bullying? A gente pode usar essa mesma ferramenta do WhatsApp, esses mesmos canais de denúncia quando é caso de cyberbullying? Sim, nós temos uma delegacia de crimes cibernéticos que absorve essa demanda, né? Que absorve essa demanda. É analisado quando chega o fato, ele é analisado, canalizado para o setor que tenha a capacidade de trabalhar aquela questão, a maioria é encaminhado para a nossa delegacia de crimes cibernéticos. Quando é o adolescente que comete o delito, né, que aí muda o polo, o DECA também tem o seu setor especializado para trabalhar nessas questões relacionadas a comportamentos de cyberbullying na internet. Então, é a mesma forma de ação, diferentes, né? Ela vai fazer a denúncia, mas depois que a denúncia é feita, ela é distribuída para o setor competente. Então, ela pode ter certeza, essa pessoa que tomou a iniciativa de fazer a denúncia, ela pode ter certeza que ela vai receber um comprovante e, a partir dali, vai começar um processo de avaliação daquilo que foi informado, se é rápido, né? E depois nós vamos ter a comunicação de como esse assunto está direcionado. Muito obrigada. Então, tá passando aí na tela para quem está nos acompanhando o número, né, do canal de denúncia. Vocês podem anotar. Então, todo tipo de denúncia relacionada a bullying pode ser feito online neste número e lá é encaminhado para o setor competente, se é cyberbullying, se é da criança ou do adolescente. Eu quero agradecer muito, como eu falei, a hora voou realmente falando sobre isso, mas nós temos muitos comentários positivos da importância de falar desse tema, da importância de trazer, né, este assunto aqui, e nós queremos reafirmar o nosso compromisso em estar, através da política, fortalecendo políticas públicas para envolver e salvar vidas, né? Que é através desses debates, através de, por exemplo, do projeto de lei que traz esse tema de conscientização, a gente sabe que pode fazer a diferença na sociedade, salvando vidas de pessoas que têm enfrentado essas dificuldades e moldando o cidadão de amanhã, né? O jovem hoje que é o adulto de amanhã, que pode ter um caráter diferente. Eu quero agora passar rapidamente para as convidadas fazerem a sua fala final, suas considerações finais. Nós já estamos com 1 hora e 30 minutos de live. Eu sei que se a gente quisesse, a gente ficava conversando muito mais, né? Porque reúne mulher que gosta de conversar em um tema tão importante. Se a gente puxar ali os comentários, a gente faz um grande bate-papo sobre isso, seguia muito. Mas eu quero agradecer mais uma vez a todos os comentários, a todos que participaram. E agora, deputada Lisiane, um tempinho para fazer suas considerações finais, sem se alongar muito, porque nós já estouramos o nosso horário. Obrigada, Fran. Eu quero só agradecer a oportunidade, o espaço, né, proporcionado aí pelo teu mandato. Agradecer as nossas equipes, né, que estão por trás da promoção aí dessa live, né, da organização, para que a gente pudesse estar trazendo um tema tão importante para nós, enquanto mães, enquanto mulheres, enquanto políticas também, mas principalmente enquanto cidadãs, a nossa responsabilidade de levar essa mensagem, levar essa palavra, levar esse conhecimento, essa informação, e sempre pedindo a Deus, né, que abençoe a todas nós e todos que acompanharam, para que nos dê, acima de tudo, né, acima da informação, do conhecimento, principalmente a sabedoria, e para nós cristãs, né, que acreditamos, a sabedoria que vem do alto,
para que nos ilumine, né, na educação dos nossos filhos e na contribuição que cada uma de nós, que cada família tem na construção de uma sociedade sadia. Então, muito obrigada, que Deus abençoe a todos vocês, e obrigada, delegada Sônia, também, por compartilhar esse espaço aqui conosco. Aprendi muito contigo, com vocês hoje. Muito obrigada, Lise, por ter tirado esse tempo para estar aqui com a gente. Tenho certeza que toda a tua colaboração, toda a tua fala foi especial, principalmente, como eu sempre digo, fortalecendo o papel da família na educação e na sociedade, né, como um todo. Delegada Sônia, então, agora a senhora, para aquelas considerações finais, realmente, para fechar, senão aqui a gente segue, né? Pode fazer a sua fala. Muito obrigada. Não, eu quero agradecer somente o espaço que me foi concedido. É sempre um prazer poder colaborar, né? E é uma honra para mim estar aqui com uma deputada estadual, uma deputada federal, com um currículo tão rico, tão generoso, relacionado às suas ações, né, que dizem muito da natureza, da origem de cada uma, né, da alma de cada uma. Então, para mim é uma grande honra, realmente, eu fui privilegiada hoje de poder ter mais espaço e poder contribuir, né, com as coisas que a gente viu, que a gente conhece, e que a gente ama. Eu amo trabalhar com esses assuntos relacionados à criança e adolescente. Acho que a gente tem uma missão aqui na Terra, e essa missão está direcionada para o benefício, né, daqueles que a gente ama, do nosso povo, das nossas crianças, nossos adolescentes. Então, muito obrigada a todos, obrigada pela audiência de quem esteve nos assistindo, e eu estou à disposição. Um grande abraço a todos, e que sejamos todos abençoados, né, diante de tantas dificuldades que nós tivemos nesse ano, mas estamos aí com toda a vontade de continuarmos as nossas peleias, né, as nossas lutas. E eu quero também que as deputadas estejam sempre à frente de movimentos tão interessantes como vocês abordam, viu? Muito obrigada. Muito obrigada. Eu quero agradecer mais uma vez a todos que nos acompanharam, as nossas convidadas. Quero agradecer em especial a doutora Simone, que não conseguiu estar aqui. Eu sei que ela está bastante triste por não ter, né, colocado as suas colocações aqui na nossa live, mas eu vou dizer, nós vamos procurar fazer um outro momento com ela, porque eu sei que esse tema a gente Marca pode fazer só com ela, falando sobre bullying 2, né? Seguindo esse tema tão importante. Então, um abraço especial, doutora Simone, por ter aceito o convite. Infelizmente, a gente não conseguiu devido à internet. Quero agradecer a todos que nos acompanharam, que compartilharam, que comentaram, que buscaram entender um pouco mais sobre bullying aqui com a gente. Mas antes de encerrar, eu quero deixar com vocês o contato do CVV. O CVV é o Centro de Valorização da Vida, um pessoal que é preparado e organizado para atender aquelas pessoas que muitas vezes estão se sentindo tristes, desanimadas com a vida, pensam que não há mais motivo para viver. O CVV está pronto para te atender. É muito fácil, é só ligar gratuitamente 188. E vai ter um voluntário lá preparado para te atender, para conversar e para dividir esse momento contigo. Muitas vezes nós achamos que podemos superar tudo sozinho, que nós podemos passar pelas dificuldades sozinhos. E essa não é a verdade. Muitas nós precisamos pedir ajuda. E o CVV, ele está ali à disposição, pronto, com a mão estendida para te atender e te ajudar a passar por esse tempo difícil. Às vezes é através, por causa do bullying que você tem sofrido, tem se sentido triste, o CVV também pode ser esse canal de conversa. Então, não fiquem sofrendo sozinhos. Acho que isso é o fundamental da nossa live, do que nós conversamos hoje. Não fique aí se diminuindo, entristecido, sofrendo sozinho. Peça ajuda, converse sobre isso com os seus professores, com os seus pais. E se não quer conversar com ninguém conhecido assim, entre em contato com o CVV. Liga para o 188, você não vai conhecer a pessoa e ela vai estar lá pronta para te ouvir, para te orientar, para te receber e dividir esse tempo contigo, te fortalecer. Nós temos vivido um tempo em que muitas vezes estamos sentindo a carência, a falta da presença física, né, de poder estar reunido com amigos, de poder estar conversando ali pessoalmente, e muitas pessoas se isolam. Mas eu digo, né, o distanciamento
não significa um isolamento. Hoje nós temos tantas ferramentas para estar próximos. Então, aqui também quero, antes de finalizar, deixar um recado para você. Quanto tempo será que não faz que você manda uma mensagem positiva, de carinho para um amigo, para um familiar, e, né, uma mensagem de ânimo? Às vezes nós trocamos tantas mensagens para falar mal, para trazer uma notícia ruim. Às vezes temos usado a internet como uma maneira de bullying, como nós falamos aqui, e deixamos de usar essa ferramenta tão importante para levar esperança, fé, amor, uma mensagem de valor da vida. Então, eu quero deixar esse desafio aqui para quem está nos acompanhando, para e manda aí uma mensagem para um amigo, vamos fazer assim, cinco, né? Cinco pessoas que você faz um tempo que não conversa, coisa boa, né? Mandar uma mensagem positiva, uma mensagem de ânimo para cinco pessoas que você não tem conversado nos últimos tempos. Às vezes a gente nos distancia e acha que está sozinho na vida, e nós não estamos. Tem muita gente que se importa contigo e nós vamos demonstrar isso então através desse desafio. Cinco mensagens, pode ser pelo WhatsApp, pode ser, né, privado ou público, mas mostrando que você se importa com alguém e mandando essa mensagem de carinho. Eu quero agradecer mais uma vez a todos. Foi um momento especial em que nós tivemos aqui. Que Deus abençoe a todos nós e que a gente continue falando sobre isso e levando sempre o tema de valorização da vida à frente. A sua vida é importante, a sua vida tem valor. Que Deus abençoe a todos. Um grande beijo no coração e que Deus nos dê uma semana também de muito trabalho e de muito aprendizado. Eu acredito que todos que estiveram aqui conosco dedicaram esse tempo para aprender sobre o assunto e agora nós vamos sair replicando isso para mais pessoas. Então, muito obrigada, gente. Boa noite. Tchau, boa noite.